posição, um clipe, gente, que tá sendo super pedido. A galera tem pedido nas redes sociais da TV Circulando, no meu Facebook, Eletrofan. Eletrofan é uma banda de Araraquara. Eles estão fazendo muito sucesso e acabaram de voltar de uma turnê do exterior. Eles estiveram lá em meio à neve, em meio a um idioma completamente diferente, cantando as suas músicas, mostrando o seu talento. Eletrofan, banda de Araraquara, mais pedida de hoje, terça-feira, dia 2 de abril. É sucesso, gente. O nome disso é sucesso, empenho, dedicação e trabalho. Um abraço para toda a galera do Eletrofan. Parabéns pelo trabalho de vocês, excelente trabalho pelas músicas. E vocês estão aqui na primeira posição. Antes nós tivemos Justin...